Minas Gerais. Quem te conhece, não esquece jamais. Oferecimento Editora Moderna. Pense, inove, faça a diferença em sala de aula com a Moderna. Flores que alegram. Flores que enfeitam. Hoje você vai viajar pelo mundo das orquídeas e desvendar os segredos desta planta que tem mais de 25 mil espécies naturais e outras tantas hídricas, produzidas por cruzamentos de formas espontâneas e cultivadas. Existem orquídeas com variadas dimensões, desde plantas extremamente pequenas, com flores do tamanho de um alfinete, até plantas com mais de 3 metros de altura. O Brasil é chamado de paraíso das orquídeas, mas é no Alto Tietê, em Guararema, que o clima é considerado perfeito para o cultivo desta flor tão especial. A beleza e a elegância das orquídeas não permitem que essa planta passe por despercebida aos olhos humanos. As orquídeas constituem uma interessante família de plantas superiores, que não medem luxo e exuberância em suas formas. Florescem apenas uma vez por ano, aumentando ainda mais o seu fascínio. Viver de perto as belezas de Angra dos Reis. TV Rio Sul, vivendo com você todas as emoções. Arraial do Cabo reúne algumas das mais belas paisagens do Atlântico. Mas, para os mergulhadores, Arraial revela um tesouro todo especial. O fundo do mar, sua fauna marinha, faz a alegria dos fotógrafos subaquáticos. No estado do Rio de Janeiro, não deixe de conhecer e mergulhar nas águas claras e cristalinas de Arraial do Cabo. Oferecimento Nova Skin, um cervejão. Combustíveis Petrobras, o sonho de consumo de todo carro. Renault Fluence, eleito a melhor compra do Brasil. Mastercard, e você já usou seu débito hoje? TIM, internet móvel e ilimitada para todos. E Santander, conta PJ com maquininha, só o Santander tem. CD Orquestras Inesquecíveis. Uma belíssima coletânea com as maiores orquestras de todos os tempos. Você vai reviver o melhor da música instrumental. Trilhas sonoras de sucesso escolhidas especialmente para você. CD Orquestras Inesquecíveis, canções que marcaram a história. Natureza, beija-flor de gravata vermelha. Nas montanhas da Chapada Diamantina, no coração da Bahia, circulam várias espécies de beija-flor.
Uma das mais comuns é esta, de verde vistoso, brilhante, e a orelha cor de violeta. Essa outra é curiosa. Com um bico comprido e curvo, consegue buscar o néctar na parte mais funda da flor. Mas o beija-flor de gravata vermelha é o que mais atrai os pesquisadores. Sua característica principal é um prolongamento de penas da garganta que parece uma gravata vermelha. É um dos mais raros do Brasil. E o lugar para encontrá-lo é junto de sua bromélia preferida. Globo Natureza. Oferecimento Ford Connect. Descubra razões para se conectar. E Natura Ecos Castanha. Nutrição e força para a sua pele.